Marcelo, uma questão, né? Muitas vezes, né, a gente vê, tanto no passado, a gente vê as criptos sendo usada como uma forma de investimento até alternativo, de proteção, né, em relação a situações como essa que nós estamos trazendo. Porém, eu acho que é importante também a gente trazer aqui, né, que em alguns eventos sistêmicos, por exemplo, ela acabou acompanhando o resto do mercado, ela acabou caindo junto e ela não foi exatamente a proteção que muita gente gostaria, né, dela ter trazido. Então ela acabou caindo muitas vezes junto com o mercado, com as bolsas. Eu queria entender também um pouquinho, né, dos riscos que a gente trouxesse aqui. Quais são os pontos que o investidor ele precisa ter esse conhecimento antes de sair usando as criptos aí como uma forma de alternativa para a segurança aí, trazendo como se fosse algo muito seguro e estar preparado também para uma situação de repente das criptos caírem juntos aí, terem consequências aí de uma volatilidade. A gente não pode esquecer que as criptos também têm grande volatilidade, né? É, com certeza. Muitas pessoas confundem, né, o conceito de proteção, que é esse que você acabou de citar, com um hedge, né, que é uma. Deixa eu até reformular a frase. De proteção de reserva de valor com um hedge patrimonial, né? O que você disse que as pessoas têm expectativa de que o Bitcoin fosse um dia, é que ele fosse hedge, ele fosse essa proteção que é totalmente correlacionado inversamente com o movimento que acontece. Não é o caso. O Bitcoin não tem essa função, ele não foi criado para que fosse assim. O Bitcoin foi criado para ser uma moeda que possa ser livremente negociada, que você possa ter a posse dela, que não tenha a interferência de nenhum governo. Esse é o objetivo dela. E a gente tem que entender a diferença entre valor e preço. O que a gente começou falando aqui hoje, né, principalmente sobre a guerra, mostra o valor do Bitcoin independente do preço de tela que a gente está vendo. O movimento de queda muito forte, ele vai acontecer principalmente porque primeiro motivo mais claro, o Bitcoin funciona 24 por 7. As criptomoedas não param de funcionar. Enquanto as bolsas você tem paradas, circuit break, você pode ter. A bolsa da Rússia acho que está fechada até hoje, inclusive, né? Desde que começou a guerra, eles fecharam a bolsa e não se mexe mais lá, né? E a gente tem a noção de que a bolsa está caindo porque os outros mercados acabam negociando ETFs e outros ativos. Mas a bolsa russa mesmo está fechada. Quando a gente teve o Covid, a bolsa chinesa ficou fechada 10 dias, enquanto o Bitcoin estava lá funcionando 24 por 7. Essa função de ficar funcionando 24 por 7, obviamente, traz uma possibilidade. Então, quem teve problemas de liquidez, precisava de dinheiro, precisava vender seus ativos para cobrir alguma coisa, para resolver algum problema de investimento que tinha, o Bitcoin estava lá para dar essa liquidez. Então, obviamente, né, isso vai fazer com que a volatilidade do Bitcoin seja mais alta, porque não existem instrumentos e não irão existir instrumentos que paralisem essa liquidez, né, essa movimentação. Mas é óbvio, né, eu tô falando a parte importante, boa, né, de como é o Bitcoin, mas é óbvio que para as pessoas, principalmente que não estão preparadas para lidar com essa alta volatilidade, essa variação muito grande dos preços, essas pessoas têm cuidado ao investir em criptomoedas. Porque nós que somos, né, da criptoeconomia, acreditamos muito em criptomoedas, a gente acredita que no longo prazo o Bitcoin tende a se valorizar, porque ele é um bem escasso contra uma moeda que ela é emitida sem limites, né? Mas as pessoas que não estão preparadas ainda, que começam nesse mercado, em geral vão sofrer muito rápido, né, com uma queda muito forte do Bitcoin. Assim como elas vão ficar muito felizes também com a alta, e não é esse o objetivo, né? Não ter nem euforia, nem o medo demais, né? Essas pessoas que não estão preparadas vão acabar vendendo, provavelmente no pior momento possível, né? Que é quando o Bitcoin vai fazer um fundo, por exemplo, vai chegar num preço que dali ele não vai passar. Essas pessoas não vão aguentar mais essas perdas e vão acabar vendendo. Então, é muito importante que quem comece devagar, né? Principalmente com as criptomoedas por conta da volatilidade. Eu não entendo volatilidade como risco, mas o mercado em geral entende volatilidade como risco, né? E para quem Acho que nós travamos entende aí. e aos poucos Agora aí. voltou. Voltou, Marcelo. Na hora que você estava falando um ponto muito importante Voltou. até da volatilidade como risco, né? Acho que é muito importante a gente falar exatamente sobre essa questão. Estamos recebendo aqui novos seguidores da BMC News, pessoas que às vezes não são ainda investidores, né? E a gente tem uma missão aqui muito educacional. Então, acho que é muito legal também esse ponto que você está trazendo, porque quem é investidor gosta da volatilidade, né? Mercado de lado é mercado ruim, pensando em mercado de ações. A volatilidade que traz a possibilidade de ganhos. Então, acho que é um ponto muito importante. Travou bem nessa hora. Se você puder até entrar um pouco, aprofundar um pouquinho mais sobre essa questão, é importante. Tá, então, a volatilidade ela é entendida como risco, mas no caso, para quem
Eu, por exemplo, não entendo a volatilidade como risco, eu entendo ela como oportunidade. Mas para quem não está preparado, sim, ela é um risco. Porque, como eu estava dizendo, a volatilidade ela pode causar um movimento nas pessoas, né, de desespero e vender os ativos no pior momento, por exemplo. Né? Ou comprar na euforia, porque o preço está subindo muito e compra, a gente chama de FOMO, né, que é o Fear of Missing Out, é ficar de fora, né, de uma alta. E isso provoca nas pessoas a tomada de decisão equivocada, que esse é o pior problema no caso de quem investe em cripto. Então, para investir em criptomoedas, quem quer investir em criptomoedas tem que começar devagar, tem que primeiro entender essa volatilidade e ao longo do tempo, acostumando com esse movimento, pode ter tomado melhores decisões, né? Então, e só para citar, né, para o risco eventualmente do Bitcoin, além do preço, né, da variação forte de preço, da variação da volatilidade, você tem eventualmente poderia ter algum problema na blockchain, alguma coisa que até o momento nunca aconteceu, né, nenhum tipo de hack, nenhum tipo de invasão, mas poderia acontecer em algumas outras altcoins aí, isso vem acontecendo com frequência de ficarem bloqueadas e parar de funcionar.